Pau no cu é pau no cu, né? É, os guri! Botava a bucha lenha fora do mato. Uma pedra lisa ali, tá louco. Aqui. Olha só. Aham. Desviada, ela vai vender. Vai sim. Deixa eu ver se eu vou. Hã? Põe de que lado de baixo é liso pra caralho. Pô, tá. Tá. Bom. Tá. Né? Não sei. Essa trilha, essas trilhas aqui estão show de bola. Claro que sim. Já recuperou tudo. Vamos subir aqui? Não sei, vamos subir o gaúcho. Tá. Daí deu uma olhada como é que tá o gaúcho lá.
descemos aqui, se tem gaúcho, aquela ali é uma estrada, é um estradão, nunca tamo. Só que tu viu a diferença de limpar largo? Ali na onde caiu aquela árvore grande. Só tem árvore grande, o resto tá limpo. Do progresso limpa um triozinho assim, a cada mês teria que tá limpando. Toca. Toca que tá filmando. Tá boa a tocada ou tem que ir mais devagar? Mais devagar um pouco. Tu tá andando que nem o Chepa. Tu não tem o cabeça de porco hoje junto, mas olha. Eu me canso também, viu? Tira o cipó daí. Tá? Cipó tu tira daí.